Mais um serviço, ó. Moto comprada no leilão, veio sem chave. Tem que fazer o mesmo segredo para bater com a tampa lá. Ó, com a chave virgem aqui, ó. Tá até virando, mesmo com a chave virgem. Chave sem corte, ó. Então vou abrir aqui para fazer o mesmo segredo para bater com a tampa lá. Vai ficar com o corte original que era da moto antigamente.